Já está. Aperta. Não pode ser isso, mas não pode ser isso. Sobe, mais. Eu.
Falta! Anda! Ei! Nossa, bola, pá! Não! Oh! Acho que parece o punho a lançar. Vai, Zé! Vai, Zé! Sai! Sai! Calma!
você perdi tudo. Isso, isso lá. Já tá. Aí, fala aí. Obrigado, Maria. Bora, Marçal. Outra. Sem falta, sem falta. Obrigado, obrigado. Anda! As costas! Mata! Tira daí, tira daí. Outra vez foi por trás, senhor árbitro! Foi por trás, pô! Então segue o quê? Vamos voltar mais! Não aguenta, sol! Sol! Já está chegando!
Parece o Cunha. Tá bom, tá bom, tá bom.
Ganha! Vai, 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 vai
Deixa a semana por no primeiro. Entra, dois. Entra. Olha. Resolve isso. Ser mais rápido. Zé. Aí, nossa, nossa, nossa. Garrafa. Outra! Falta de mar.
Chega aí, chega aí! Anda! Cristino! Não tá nada! Cristino! Vida! Ah, vou pôr mais baixo lá, Rodrigo. Desfaz-te logo dele, anda! Bola, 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 bola! Mete a bola fora! Mete a bola fora! Mete a bola fora! Mas não falo, não falo nenhum. Vai, Rodrigo! Amarelo, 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 amar
Sozinho, pá! Já está a entrar em... modo avião. Atenção centrais! Atenção mal! Ganhar! Andei,
Um minuto. Thank you.